Fala, my friends! Tudo bem com vocês, rapaziada? Eu sou o Marshall, sejam bem-vindos de volta aqui ao meu canal e hoje eu vou trazer um vídeo um pouquinho diferente para vocês. Desta vez eu vou trazer um vídeo aqui, mas não do futebol virtual, e sim do futebol da vida real. Esse vídeo aqui é um novo projeto, o começo de uma nova ideia que, de repente, se acaso vocês apoiarem aqui no canal, der certo, vocês gostarem, eu começo a trazer mais vezes, tá bom? Hoje eu vou falar pra vocês aqui a respeito do Marco Reus, mas antes eu gostaria muito que você ajudasse o canal deixando aquele like, compartilhando o vídeo com os seus amigos, mostra pra todo mundo que o Reus poderia ter ido pra vários outros clubes, como você vai ver a seguir, e claro, se você estiver chegando agora e tá gostando do que tá vendo, para de perder tempo e já se inscreva no canal. Beleza, rapaziada? Bora lá pro vídeo. Marco Reus revelou em entrevista à revista GQ que recebeu várias ofertas para atuar no Barcelona e recusou todas. Mano, você já pensou? O Barcelona, time que é, ir atrás de um jogador várias vezes e ter todas as propostas negadas. Vamos e convenhamos, não é qualquer um que recusaria oferta para ir jogar lá no Barcelona, não é mesmo? É verdade. Você sabe que vestir a camisa do Barcelona, ou do Real Madrid, ou de qualquer outro time grande da Europa, ou do mundo afora, é um sonho para qualquer jogador de futebol. E quando essa oportunidade aparece, é muito difícil um jogador se segurar no clube que está, porque a proposta geralmente é boa, monetariamente falando, o salário é bom e sem contar a chance de conquistar vários e vários títulos. Em entrevista à revista GQ, ele detalhou um desses casos. Ele começou falando, abre aspas, no verão de 2015, Raul Sellieri, diretor de relações internacionais do Barcelona na época, esteve em Dortmund para me levar para o Barcelona. Aliás, eles tentaram várias vezes, com várias propostas, todas sem sucesso, fecha aspas. Reus ainda afirmou que outros clubes como Milan, PSG, Arsenal, Manchester United e Manchester City também tentaram tirá-lo do Dortmund. Abre aspas. Levei muito tempo a pensar nas ofertas dos grandes clubes que recebi. Não posso mentir quanto a isso, mas no final acho que escolhi aquele que era o meu clube do coração e não me arrependo, fecha aspas. Cara, você já pensou? Você já pensou o Reus jogando no Barcelona? Ou no Milan? Ou no Manchester City, no Manchester United? Meu, todos os grandes times seria legal pra caramba, até porque a Premier League, na minha opinião, na opinião de 98% da população que gosta de futebol, tá ligado que a Premier League é uma das mais, aliás, acho que é a mais disputada do mundo. Então você imagina, o Marco Reus disputando a Premier League seria uma coisa sensacional. Tomando essa decisão e ficando no Dortmund, ele foi um dos destaques do time na última temporada. Ficando sem se lesionar por boa parte do ano, o capitão do Borussia Dortmund somou 36 jogos, 21 gols e 13 assistências. Obviamente que isso contando a Bundesliga, a Copa da Alemanha e a Champions League. Ao todo, o camisa 11 já atuou em 240 jogos com a camisa do Borussia Dortmund e balançou a rede por 117 vezes, rapaziada, ou seja, o cara é muito mito, mas longe de ser mito, o cara é fiel à camisa. Tá aí uma coisa que não se vê todo dia, não é mesmo? Um jogador do porte do Marco Reus, jogador de alto escalão, talentoso, cracaço de bola, recebendo propostas, obviamente que milionárias, de times grandes e decidindo ficar no seu time do coração. Isso é uma coisa que a gente não vê todo dia, você imagina, cara? Você imagina a oportunidade que ele teria de estar lá no Barcelona ou num outro grande clube e ganhar uma Champions, por exemplo, que é um dos sonhos de qualquer jogador de futebol de hoje em dia, cara. A galera quer ganhar uma Champions, é um título inesquecível. E ele abriu mão de tudo isso daí pra ficar no time do coração. Marco Reus, ele já tinha o meu respeito. E agora, com essa declaração, com essas entrevistas, cara, sem palavras. O cara tem o meu respeito e acho que deveria ter o respeito de muita gente por aí. O que você achou desse vídeo? Você gostou? Espero que sim. Eu vou fechar ele por aqui. Se você gostou, não se esqueça de dar o like, compartilhar o vídeo, falar pra todo mundo, mostra a notícia aí pra galera. E se você gostou também, deixa aí nos comentários pra me trazer mais vídeos como esse, beleza? Grande abraço do Marshall. Tchau!